Você quer aprender a crescer seu canal no YouTube e ganhar em dólar todos os meses? Acesse o primeiro link da descrição e vem fazer parte do melhor treinamento de YouTube do Brasil. Agora, bora pro corte. Bob colou aí. Que cara maravilhoso. Não, é sério. Isso aí a gente deixou na mesa e, tipo... Mano, eu fiquei... Mano, esse bagulho é muito difícil. Como é que você sabe? Oh, não, mas é difícil também. Eu não sei direito, não. Mas sabe tem sim, uma mano. Galera que anda, ela é tipo... viciada, cara. Não, ela sabe. Meu irmão, esse meu tem irmão de dedo é mesmo ou tem um nome científico, sei lá? Fingerboard. Aí, ó. Sabia. Ó, você fez e fez. Meu, deu um flip, né? É, o nome específico é skate de dedo, né? Porque fingerboard é skate de dedo. É, skate de dedo, exatamente. Mas tem campeonato, tem umas paradas assim também disso, não tem? Eu já participei de um. Mas sério? Obrigada, eu fui obrigada pelo meu irmão. Mentira, mano, cara de viciada do caramba. Não, sério, era assim, ó, tava rolando, né? Meu irmão é bom mesmo. E aí ele adora, e as peças é mó difícil achar, não sei o quê. Daí quem ganhasse o campeonatinho, ou quem ficasse entre as... 3 ganhava, tipo, shapes, negocinho. E aí só tinha 2 meninas participando. Daí meu irmão, vai, participa, por favor. Que se ficar em terceiro, você já ganha um negócio pra mim. Só tinha 3 meninas comigo, né? Então... Olha que lindo, ele queria peça, cara. Oh, mas eu fiz fiasco, eu não acertei nenhuma manobra. Eu fiquei mais nervosa que campeonato de skate de verdade. Sério? Eu fiquei muito nervosa, minha mão tremia. Mas assim, ó. É sério, tremia, não conseguia nada. Mas eu acho que quando é uma parada... Mas ganhou uma coisa. Ele ficou feliz, eu fiquei vergonha. Quebrou uma por irmão, pô. Mas eu acho que quando é uma parada que você não domina, você fica nervoso. A tendência é essa. Exatamente. Com o skate você tá em casa, pô. Você vai falar... Mas eu sei que não tem muito nada. Mas tem algo a ver? Você ter noção com os pés e brincar com isso aí? Tem a ver, sim. Tipo, meio quando faz com os dedinhos, assim, é meio que o mesmo movimento que você faz com os pés. Só que, né, a agilidade é diferente. Eu não tenho essa agilidade com os dedos. Ô, Mítico, o Dom Cezão colocou aqui outro dia, nós tava trocando umas ideias. Ô, mano, ele começou meio que... Ele fez um circuito aqui de caixa. Pegou o bagulho e começou a pegar uns, meio que uns bagulho de lado, assim, de corrimão, assim. Eu falei, ô, sério? Aqui mesmo o cara, se ele quiser, já manda umas tricks. Dá pra mandar várias. Não, ele falou, não, eu fazia muito isso. Não adianta, qualquer cara que anda de skate é viciado em, tipo, skatinho de dedo. Porque você imagina as manobras e é igual, tipo, a mesma coisa, teoricamente, assim. Oh, mas... É da hora, porque é uma alternativa pra quem não tá com muito espaço, ou às vezes não tem como sair muito pra rua, imagina os picos, neva. Tá ligado? Não tem pista de skate, pelo menos já é uma fissura que você... Quando a galera se machuca, quando se lesiona, fica só no skatinho de dedo, não pode andar de verdade. Falar até mesmo como antiolítico essa parada, tipo, a galera às vezes que é meio ansiosa, você tá fazendo bagulho. Verdade, tá mano. Mano, eu sou muito ansioso. É um negocinho pra você ficar fazendo, já tipo, tira às vezes a cabeça do celular. Mano, meu irmão uma vez, ele é destro, né? Daí ele quebrou o ombro. Não podia fazer com a direita, começou com a esquerda. Andar com a... Aprendeu? Aprendeu. Meu Deus! Bom ainda. Caralho. Vocês falaram que usam isso. Vocês também jogaram o Tony Hawk. Antônio Falcão. Claro. Total. O Toninho. Qual que é a importância desse game pra vocês, mano? Porque esse game, mano, popularizou muito o skate aqui no Brasil. Eu acho que traz muita representatividade também, mano, pro bagulho. É revolução, na real, né? Tava acostumado com o quê? Jogo de luta... E futebol, aí chegou de skate, tá todo mundo aí, tá? É que, sabe aquelas paradas que bota algo no mapa? Tipo, o Tony Hawk botou o skate no mapa. Porque, que nem agora as Olimpíadas botou ele no mapa, tipo, de um esporte, assim, onde, puta, hoje a gente é visto, talvez, caraca, é futebol, basquete, NFL, Fórmula 1, skate tá ligado? Não é mais aquela coisa que... Todo mundo, vocês, tipo, como que era o skate antes? Tipo, como se, nossa, é a ascensão do skate, tá ligado? Você vai trocar ideia com uma pessoa mais velha, uma pessoa mais nova, eles já sabem o que que é. Não é aquela coisa mais, tipo, o que que é skate, sabe? Tipo, eu já fiz viagem onde eu chegava na China e andamos de skate pelas primeiras vezes e, tipo, tinha pessoa que nunca tinha visto aquilo na vida. Ficava... Então, tipo, olhava aquilo, tipo... exatamente. Bem com essas reações. É sério, mano. Bizarro, parava. A galera parava na rua e ficava, tipo, com a boca aberta, tipo, o que que tá acontecendo? O que que esses loucos estão fazendo em cima disso aqui? O cara tá em cima de uma prancha. Mano, que doideira. Porque imagina pra você, caminha todo dia no bairrozinho, vai pra um lugar, pá... Aí, de repente, o outro dia você tá caminhando e passou um louco assim, ó. Que esse cara... Tem medo de se machucar, não, cara? Não, não, e outra, eu nunca vi alguém se transitando de um lugar pro outro, tipo, nessa velocidade, a não ser numa bike. Só que a diferença é o skate, você não tá ali preso, sentado, pedalando. Você tá meio que em cima, então teu corpo inteiro tá meio livre. Meio que flutuando, assim, né? E você, tipo, mano, pra você subir ou descer uma calçada, é tudo o controle do teu corpo. Então é uma coisa muito... Acho que exige muito mais também. Mano, você é louco. Skate eu acho muito foda. Eu tentei, porque meu tio... O meu tio, ele gosta muito de skate, tá ligado? E aí eu comecei a trampar com ele na... que ele tem uma oficina mecânica, eu comecei a trampar com ele. E aí, de fim de semana, ele começou a me chamar, vamos, Igor. Ele me deu um skate, assim. Eu fiquei, caralho, ganhei um skate, pá, da hora. Aí ele começou a me ensinar. Eu lembro a primeira vez que eu dropei também. Eu falei, pô, nossa, que, da hora. Que bagulho. O tio que chamou pra fazer a sessão. Foi. E aí ele falou, aí ele me ensinou a dropar, assim, eu aprendi. Só que naquela normalzinha, mano. Tipo, não tinha ido pra half nem nada. Aquela que é só uhum, 90 é. Graus ali. É 90? Não, não vou ver. 90 é assim, né? 45. Ah, 45. 45. Mil graus. 1000 graus. Aí, é. Mano, aí eu, beleza, eu felizão. Caralho, que bagulho legal. Aí, mano, só andando assim, né? Nunca fui de... tentar manobra, nada. Eu gostava de andar. A sensação de andar só. Sim. Isso é skate. Aí eu ficava tipo, nossa, é isso, que legal. É você se sentir bem fazendo aquela parada. Mas não importa como, tipo, sabe? Assim, a manobra, ela não me... Ela me chamava atenção, eu via a pessoa fazendo, só que eu falava assim, não, esse bagulho é muito difícil. E as coisas que é muito difícil, que eu sei que vai me demandar um... muito esforço. Aí eu falo assim, não, deixa pra quem sabe, né, velho? Aí eu lembro uma vez, mano, eu já contei isso aqui outras vezes. Eu falo, ó, você tá pronto... pro bowl. Pro bowl. Eu falei, não, é isso aí, tio. Eu tô pronto pro bagulho, mano. Aí eu vi ele andando, né? Eu falei, caralho, mas ele manjava, Meu tio foi dropar o bowl? É, ah, calma aí. Meu tio... começou a história dele do joelho. É, eu acho que foi o que aconteceu. Eu acho que foi não foi, mas... eu vi meu tio sem camisa andando de skate. Falei, caralho, style, tem que estar sem camisa, né, no bagulho. Já tirou a camisa. Tirei a camisa. Falei, cueca aparecendo também. Cueca aparecendo, Red Nose, era da Red Nose na época. A Vans ainda não tinha me notado. Aí o lance foi que, mano, beleza, andando assim. Aí ele falou, ó, anda dentro e vai criando uma coragem. Meu Deus, isso aí é muito choque. Aí eu falei, não, agora eu vou dropar, mano. Tô pronto. Você tinha quantos anos? Acho que eu tinha uns 12. Molecão. Falei, não. Só cabeça. Só emoção. Falei, eu tô pronto, mano. Malandro, no que eu fui, só foi o corpo, tá ligado? Já vi muita gente. Mano, aí eu tava sem camisa. Nossa. Queimou inteiro, assim, ó, sabe? Porque tava calor pra caralho. E é asfalto, assim, né, mano? É asfalto, o bagulho queimou tudo, assim, ó. Nunca mais andei, viado. É, isso acontece muito. Eu falei assim, isso aí é pra todo quem sabe, todo mundo tem uma história, né? Assim, com skate, cara, né? Se tu acompanhar a vez da Indiara por uma semana, tu vai ver a quantidade de vaca que ela toma mesmo depois de ir profissional, e tu vai entender que você cai muito ainda. Muito. É uma guerreiragem. O tempo todo, caiu, levanta e vai de novo. Mas calma, você já se machucou feio? Já. Todo dia ela se machuca feio. Tipo, tá louco, a Índia é sinistra. Tipo, pra saber o nível dela, o que é machucar feio pra você? Porque você cai sempre, né? Skatista cai sempre, mas... Não, mas feio é isso aqui só. Mais. Não, mas de feio. Nossa, mano. O skatista mesmo que é skatista não gosta nem de falar de feio. Porque o feio é feio. Muito. Então, tipo, a gente, tipo, brinca assim, porque cair no skate é muito normal. Tipo, eu vou andar de skate, geralmente, pô, você tá meio cansadão, você chegou pra dropar na pista, aí você dá uma, duas voltas. Cara, é certeiro que vai ter uma hora que você vai tomar uma rasteira, tipo aquele acorde. Aquela bundada. Só que aquela rasteira já é tipo a pior porrada que tu pode imaginar, a pior paulistinha que teu amigo pode te dar. É aquelas tipo... que tu tem que dormir só pra um lado da cama. Outro só que tu tem que tomar aquilo e dar risada, porque se tu não der risada, tu vai embora pra casa chorando. Ou tu vai ficar puto com a sessão e não vai andar mais de skate, tá ligado? É aquele clássico, tu tipo, tem que meio acordar, que falar, sabe? Tipo... agora acordei. É, tipo, é pra isso que eu vim. Ah, que bom, tá. Tô vivo, vamos lá. É, o que eu pago pra skatista é isso, mano. Cai, se machuca e vai de novo. E eu acho que pra mim, na minha visão, uma das coisas que ensina a filosofia um pouco dentro do skate também e de vida, que eu acho muito importante, que é tipo assim, a vida é isso. Ela tá constantemente nos derrubando, nos machucando. Se a gente ficar parado no chão, chorando e reclamando do que a gente foi machucado o tempo todo, vai demorar muito mais pra gente voltar e conseguir acertar aquilo que nos derrubou. Uhum. E o skate é isso. Eu vou ficar ali no chão reclamando talvez da minha vaca, ou se eu tô ainda com condição física suficiente, eu vou pegar e vou levantar e vou tentar de novo, vou superar aquilo. Então, tipo, é uma força de garra, de vontade. Cara, eu fui um merda, então desculpa, mano.